Caralho, escuta! Fica assim! Morde a mão dela aí agora! Vai, morde a mão dela agora, morde! Vai no tiro nela, pode bater! Aí, dá um tiro aí, nela! Puxa uma pra você, puxa uma pra cá! Puxa uma pra cá, morde ela! Morde ela! Puxa uma pra você, caralho, ser forte! Vai, isso, vai! Puxa aí! Puxa! Vai, pega vai, vai! Pega no peito, é não! Pega no peito, não! Bora! Vai, puxa pro peito! Morde ela, morde assim, ela vai te matar! Puxa a empunhadura da arma, vai, vai, puxa! É vai, continua! Vai, não! Embaixo da arma, arma, pega! Arma embaixo da barriga! Arma embaixo da barriga, vai, vai! Vai, senão você vai perder a arma! É sua, puxa, é sua, vai, vai! Aí, tira a cabeça aí! Puxa! Tira a cabeça daí! Puxa, puxa, é sua! Vai, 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 vai. Assim. Gracinha, mano. Oh boy. Oh God. Now I'll go give people now worry. You know this small thing. Okay. Estamos aqui num final de semana abençoado de sol, com carro de vários tipos, muito eclético o evento. Desde carros nacionais mais antigos até carros importados super novos. Temos até um incrível Fiat Maré Wicked. Quebrou.
Eu sinto teu vento soprar. A tua parece manifestar. Eu posso ver o teu poder. Olhando contra tu lugar. De braços abertos. Oh,